para mim, porque eu faço inclusive chapéu do maquinista, né? Então a gente vai colocando. Aqui são vários, a gente mostra a coisa antiga para o jovem de hoje verificar o sacrifício que nós do passado sofremos com dificuldade, com lâmpada de querosene no nariz, fumaça, né? Andando a pé, iluminando o chão, com vela. Aqui é uma balança que as pessoas podem, ainda funciona quando estão no banheiro, se não no banho não está com roupa, pode pisar em cima dela e viver o seu peso. Aqui nós temos uma máquina de carne, moer carne, hoje tudo é mais moderno. Foi um ferros, passava a roupa, né? Esse foi um caminhão de dominó. Deixa eu roubar um pouquinho o seu boné aqui, ó. Preciso levar ele para fazer o show, seu Silvio. Então tem que ser Seu Silvio, vem só aqui fazer a última foto aqui junto. Fazendo. Pelo menos a boné de 1900 e pouco. Aqui é chapéu aqui do Olha lá. esse posso. Vamos, Tony. Pessoal, será um prazer. Estou muito feliz. Prazer, muito grande. Bate uma foto aqui, por favor. Que satisfação, viu?